Nas profundezas insondáveis do oceano, onde a luz do sol se dissolve em um crepúsculo eterno, reside um mundo que nos elude, um reino antigo e implacável que guarda segredos mais velhos que as montanhas. Imagine-se à beira do abismo, o horizonte se curvando em uma linha infinita de azul, onde o mar sussurra promessas de mistério e ameaça. Este não é o oceano das praias ensolaradas, daqueles que as ondas acariciam com gentileza. Este é o oceano primordial, o guardião silencioso da terra, um cosmos submerso onde o tempo se alonga em eternidades esquecidas. Aqui, o silêncio não é ausência de som, mas uma presença opressiva, um véu que encobre forças invisíveis, e a escuridão não é mera sombra, mas um devorador de luz, um convite proibido para quem ousa descer. Desça comigo, devagar, como se fôssemos mergulhadores em uma jornada sem retorno, deixando para trás a superfície agitada, onde o vento dança sobre as cristas das ondas e os pássaros traçam arcos efêmeros no céu. À medida que afundamos, o azul se aprofunda, transformando-se em um índigo melancólico, e o mundo acima se desfaz em um borrão distante. O oceano nos recebe com braços frios e inexoráveis, suas correntes como veias pulsantes de um organismo vivo, antigo, que respira em ritmos geológicos. Este é o limiar, a fronteira final da Terra, onde a humanidade tropeça em sua própria insignificância. Milênios de erosão e pressão moldaram este domínio. Camadas sobre camadas de água que se acumulam como páginas de um tomo proibido, cada uma revelando um capítulo mais sombrio que o anterior. Nas águas rasas, onde a luz ainda penetra como lâminas douradas, a vida explode em um balé frenético. Cardumes de peixes iridescentes cortam a correnteza, corais se erguem como catedrais submersas e algas dançam em véus esvoaçantes. Mas desça mais, para além dos 100 metros, e o encanto se transforma. A zona mesopelágica, o crepúsculo do mar, onde o sol é apenas uma memória tênue, revela um reino oculto de bioluminescência. Criaturas etéreas acendem suas lanternas internas, pontos de luz piscando como estrelas caídas em um céu invertido. O polvo mimético se funde às sombras, mudando de forma com a astúcia de um fantasma. O peixe abissal, com mandíbulas que se estendem como armadilhas vivas, patrulha as trevas em busca de presas incautas. Aqui, o oceano personifica a dualidade. Beleza em sua forma mais pura, uma sinfonia de adaptações milenares e ameaça em cada silhueta que se move, um lembrete de que a sobrevivência é uma dança com a morte. Mais abaixo, penetrando a zona batipelágica, o arrepio se intensifica. A pressão esmaga como o peso de montanhas invisíveis e a temperatura cai para um frio que penetra os ossos da alma. O silêncio agora é absoluto, interrompido apenas pelo eco distante de um bip de sonar ou o gemido baixo de uma corrente submarina. Fenômenos naturais se manifestam como forças primordiais. Fontes hidrotermais jorram enxofre e minerais em chaminés negras, criando ecossistemas isolados, onde vermes tubulares se entrelaçam como raízes de uma árvore ancestral, nutridos por química em vez de luz. O oceano, neste ponto, é um cosmos submerso, um universo paralelo onde as leis da superfície se dissolvem. Metáforas falham ante tal vastidão. É o ventre da Terra, pulsando com vida que desafia nossa compreensão. E, no entanto, uma inquietação se insinua, como se olhos invisíveis nos observassem das profundezas. Pois algo se move além do alcance da luz, nas abas das fossas oceânicas, onde os mapas terminam e o desconhecido reina supremo. Desça para os 6.000 metros e o mundo se fecha em um abraço de escuridão absoluta. Aqui, o oceano não é mais um manto protetor, mas uma tumba líquida, o lugar mais escuro da Terra, onde a pressão atinge toneladas por centímetro quadrado, esmagando submarinos como cascas de ovo.
criaturas das profundezas emergem em relatos fragmentados. O peixe-caracol, com seu corpo translúcido e olhos como faróis perdidos. O lula gigante, cujos tentáculos se estendem em comprimentos impossíveis, capturando presas em um vórtice de silêncio. Mas há mais. Anomalias que a ciência sussurra em voz baixa, ecos de sons inexplicáveis, captados por hidrofones, pulsos rítmicos que não pertencem a baleias ou terremotos. Algo vive abaixo dos 6.000 metros. Não uma mera forma de vida, mas uma presença que não deveria estar ali. Um guardião das trevas que observa com paciência infinita. O contraste é inevitável, perturbador em sua beleza mortal. A luz fraca de um submersível ilumina recifes de coral negro, onde vida floresce em meio ao veneno sulfúrico, um hino à resiliência que ecoa a fragilidade humana. Silêncio e caos se entrelaçam. O vazio opressivo é rompido por erupções vulcânicas subaquáticas, que liberam nuvens de lama como fúrias ancestrais. Vida e destruição dançam em harmonia sombria, onde um ecossistema inteiro pode nascer de uma fenda tectônica, apenas para ser engolido por um deslizamento abissal. É fascinante este equilíbrio precário, um lembrete de que o oceano nos atrai com sua majestade e nos repele com sua fúria contida. E então a sombra humana se projeta, sutil como uma mancha de óleo na superfície distante. Nossos ecos chegam até aqui. Plásticos flutuantes que descem como confetes mortais, enredando formas de vida em laços plásticos, o ronco de navios que perturba as migrações antigas, sondas perdidas em missões falhas, cujos destroços jazem como tumbas modernas no fundo. Desaparecimentos inexplicáveis de mergulhadores e submarinos alimentam lendas, erros de cálculo que o abismo pune com indiferença. Não é uma acusação, mas uma reflexão sombria. Nós, intrusos efêmeros, agitamos as águas sem compreender as correntes que nos arrastam de volta. Enquanto descemos mais, a tensão se acumula, um fascínio pelo desconhecido que nos impulsiona, mesmo quando o instinto grita para recuar. Algo observa das profundezas, um movimento sutil nas sombras, um sussurro que não é vento nem onda. O oceano guarda verdades que talvez não estejamos prontos para conhecer. Segredos que se agitam abaixo dos 6.000 metros, esperando o momento em que a curiosidade humana romper o véu. E se o que vive lá embaixo não for apenas vida, mas um eco do que poderíamos nos tornar, esquecidos, eternos, invisíveis? Nas camadas mais profundas, onde o oceano se fecha como as mandíbulas de uma fera adormecida, a descida se torna uma rendição inevitável, um mergulho no coração pulsante de um mundo que nos rejeita com gentileza implacável. Imagine o submersível, uma cápsula frágil de metal e vidro, cortando as águas como uma lágrima descendente, deixando para trás os últimos vestígios de azul e mergulhando no negrume absoluto da zona radal. Aqui, abaixo dos 6.000 metros, o tempo se distorce, alongando-se em eternidades que desafiam o relógio humano. A pressão, um titã invisível, comprime o ar em sussurros sufocados. E o frio se infiltra não apenas na carne, mas na essência da curiosidade que nos impulsiona. Este é o reino das fossas oceânicas, abismos como a Fossa das Marianas, onde o solo do mar se curva em vales mais profundos que o Everest é alto. Um cosmos submerso, esculpido por forças tectônicas antigas, onde a terra revela suas cicatrizes mais íntimas. O silêncio reina supremo, um manto opressivo que engole até o eco do próprio batimento cardíaco, interrompido apenas por ruídos sutis, como o crepitar distante de sedimentos caindo ou o zumbido baixo de equipamentos lutando contra a esmagadora imensidão. Fenômenos naturais se manifestam em escalas épicas. Correntes termoalinas fluem como rios subterrâneos,
carregando nutrientes de continentes distantes para nutrir ecossistemas isolados, enquanto tremores sísmicos ecoam como o rugido de dragões adormecidos, abrindo fendas que exalam gases primordiais. Criaturas emergem das trevas como espectros. O anfípode gigante, com corpo segmentado e antenas que sondam o vazio como dedos inquisitivos, rasteja sobre o leito oceânico em busca de carcaças afundadas. O isópode colossal, uma relíquia viva de eras pré-históricas, devora o que o abismo descarta, sua carapaça endurecida pela pressão como armadura forjada no inferno aquático. Estas formas de vida não são meras adaptações. São hinos à persistência, personificações da resiliência em um domínio onde a fraqueza é punida com extinção imediata. Mas o fascínio se entrelaça com uma ameaça invisível, um véu de mistério que se adensa à medida que as luzes do submersível varrem as sombras. Algo se move além do alcance dos feixes luminosos. Um deslocamento sutil nas correntes, como se o oceano respirasse em ritmos que não compreendemos. Relatos fragmentados de expedições científicas sussurram sobre anomalias. Ecos de sons captados por arrais de hidrofones, pulsos rítmicos e profundos que não se alinham com o canto de baleias ou o tremor de vulcões submarinos. Um batimento irregular, como o coração de uma entidade colossal, ecoando das profundezas adais. Não é um rugido, mas um murmúrio, um convite sombrio que faz os instrumentos tremerem e os mergulhadores experientes sentirem um arrepio primal, como se olhos ancestrais os fixassem das trevas. O que vive abaixo dos 6.000 metros não é catalogado em livros de biologia. É uma presença que desafia as categorias, uma sombra que se contorce nas bordas da visão periférica, sugerindo formas impossíveis, tentáculos que se estendem além do imaginável, ou silhuetas que se fundem ao sedimento como ilusões vivas. O contraste entre beleza e ameaça se aprofunda aqui, um equilíbrio precário que hipnotiza e aterroriza. A luz artificial revela jardins de esponjas de vidro, estruturas delicadas que crescem como cristais em um vácuo etéreo, abrigando comunidades microscópicas em simbiose perfeita. Um espetáculo de vida florescendo onde a morte parece inevitável. No entanto, essa delicadeza é ilusória. Um deslizamento de lama abissal pode engolir ecossistemas inteiros em instantes, transformando o paraíso em sepulcro, enquanto jatos de água supercrítica das fontes hidrotermais dissolvem matéria orgânica em névoas tóxicas. Silêncio e caos coexistem. O vazio opressivo é rompido por explosões de bolhas metano, libertadas de prisões geladas no fundo, subindo como almas ascendentes em um ritual fúnebre. Vida e destruição se entrelaçam em uma tapeçaria sombria, onde a adaptação é uma lâmina de 2 gumes, bela em sua engenhosidade, mortal em sua exigência. O oceano, neste abismo, personifica a dualidade da existência. Um berço de maravilhas que também é uma fornalha de aniquilação, atraindo-nos com promessas de descoberta, enquanto nos lembra de nossa vulnerabilidade. E nessa vastidão, a presença humana se insinua como uma intrusão espectral, uma sombra que perturba o equilíbrio ancestral. Nossos artefatos descem como oferendas indesejadas, redes de pesca abandonadas que se enredam em recifes adais, sufocando criaturas com fios plásticos eternos. Detritos de naufrágios antigos, enferrujados pela corrosão salina, jazendo como ossos de titãs caídos. O ronco distante de sonares militares ecoa pelas fossas, perturbando migrações invisíveis e invocando respostas que não entendemos. Aqueles pulsos inexplicáveis que se intensificam como se o abismo respondesse à provocação.
Desaparecimentos de veículos submersíveis alimentam um arquivo de enigmas. O submarino perdido em 1968, cujos destroços nunca foram encontrados, ou sondas modernas que transmitem dados fragmentados antes de silenciar abruptamente, sugando-os para o vazio. Não é uma denúncia veemente, mas uma meditação perturbadora sobre nossa ousadia. Nós, meros visitantes, agitamos as águas com nossa tecnologia falível, despertando talvez ecos de algo que preferia o esquecimento. Erros de navegação, falhas em selos de pressão, o simples ato de iluminar o que sempre foi oculto, tudo isso pinta nossa incursão como uma violação sutil, um convite para que o desconhecido retorne o olhar. Enquanto o submersível paira no limiar do abismo, a tensão se acumula como uma maré invisível, um fascínio pelo proibido que nos prende, mesmo quando o instinto primal urra para emergir. Algo observa, imóvel nas trevas, seu movimento um sussurro que faz as águas vibrarem em solidão. As luzes piscam, captando um vislumbre fugaz. Uma forma alongada, um brilho anômalo que não pertence a peixes conhecidos. E então, nada. O oceano guarda suas verdades com paciência infinita, um guardião que não perdoa a curiosidade excessiva. Desça mais e sinta o peso da pergunta não formulada. O que desperta quando violamos o silêncio? Nas camadas hadais, onde o oceano se revela em sua forma mais primordial e impiedosa. A descida transcende o mero mergulho físico, tornando-se uma imersão na psique do planeta, um confronto com o vazio que espelha as profundezas de nossa própria ignorância. O submersível, agora uma relíquia frágil em meio à vastidão esmagadora, desce além dos limites cartografados, penetrando as veias ocultas da Fossa das Marianas, onde o leito marinho se dobra em cânions que desafiam a geometria da superfície. Aqui, abaixo dos 6.000 metros, a escuridão não é apenas ausência de luz, mas uma entidade tangível, um tecido negro que se adere à alma como algas viscosas, sufocando qualquer ilusão de controle. A pressão, um colosso silencioso, comprime o casco com a fúria de continentes colidindo, e cada metro ganho é uma vitória pírrica contra o abismo que nos reivindica de volta. Este é o núcleo do cosmos submerso, um reino oculto onde o tempo se dissolve em camadas de sedimento acumulado ao longo de eons, e o silêncio se personifica em um vigia eterno, atento a cada intrusão. Fenômenos invisíveis se agitam nas trevas, tecendo uma tapeçaria de mistério que a ciência apenas roça com dedos hesitantes. Correntes profundas, frias como o sopro da morte, serpenteiam por túneis subaquáticos, carregando ecos de oceanos remotos e depositando partículas que formam planícies imensas de lodo primordial. Fontes hidrotermais, chaminés negras erguidas como sentinelas vulcânicas, exalam plumas de enxofre e ferro em rituais alquímicos, nutrindo comunidades bacterianas que brilham com uma luminescência química fraca e espectral, como almas presas em um limbo aquático. Criaturas das profundezas emergem como relíquias de pesadelos ancestrais. O pepino de mar abissal, um cilindro alongado que rasteja pelo fundo em movimentos lentos e hipnóticos, filtrando o lodo em busca de sustento. Sua pele translúcida revelando órgãos que pulsam como corações expostos. O Holotúria gigante, uma forma gelatinosa que se contorce em espirais impossíveis, devorando detritos com bocas que se abrem como flores carnívoras em um jardim de sombras. Estas vidas não são acidentais. São evoluções forjadas na fornalha da adversidade, personificações da teimosia da existência em um domínio onde a luz nunca tocou. E o movimento é um ato de rebelião contra o nada. Contudo, o elemento sombrio se intensifica, um sussurro que se transforma em pulsação, insinuando uma ameaça que transcende o catalogável.
Algo vive abaixo dos 6.000 metros, não como uma espécie isolada, mas como uma sinfonia de anomalias que desafia os limites da biologia conhecida. Hidrofones sensíveis captam sons que não pertencem ao repertório do mar. Roncos graves e irregulares, como o ronco de uma garganta colossal, engasgada em segredos, ecoando das paredes da fossa em padrões que sugerem inteligência deliberada. Não o canto aleatório de cetáceos, mas um código rítmico, intermitente, que acelera quando luzes artificiais varrem as proximidades. Vislumbres fugidios, registrados em câmeras de alta resolução, mostram silhuetas que se dissolvem nas bordas do quadro. Uma massa alongada, com apêndices que ondulam como raízes vivas, um brilho bioluminescente que pisca em sequências não aleatórias, como se respondesse a provocações humanas. Não é uma criatura única, mas uma presença coletiva, algo que não deveria estar ali. Um guardião das trevas que observa com a paciência de geologias inteiras, movendo-se em camadas de água estagnada onde o oxigênio é escasso e a pressão esmaga ossos como folhas secas. O arrepio primal se instala, um pressentimento de que esses ecos não são meros ruídos, mas convites proibidos, sussurros de um mundo que rejeita nossa intrusão com uma indiferença mortal. O contraste entre beleza e ameaça se aprofunda em abismos como este, um equilíbrio que fascina e corrói a sanidade. A luz do submersível ilumina recifes de coral de água fria, estruturas etéreas que crescem em torres góticas, abrigando poliquetas e moluscos em simbiose delicada. Um espetáculo de harmonia onde a vida brota do veneno sulfúrico como uma ironia poética. Luz e escuridão dançam em dualidade. Feixes artificiais revelam tons iridescentes em conchas fossilizadas, enquanto o negrume circundante engole tudo em um instante, transformando maravilhas em ilusões passageiras. Vida e destruição se entrelaçam em um balé sombrio. Ecossistemas florescem ao redor de vazamentos de metano, bolhas que sobem como fantasmas ascendentes, nutrindo metanógenos em um ciclo de criação e decomposição, apenas para serem varridos por tremores que abrem fendas e liberam nuvens de sedimentos tóxicos, sufocando o que outrora pulsava. Silêncio e caos coexistem em tensão palpável. O vazio opressivo é rompido por o estrondo distante de colapsos tectônicos, ecos que reverberam como o riso de deuses esquecidos, um lembrete de que a beleza do abismo é uma armadilha, uma sereia que atrai com canto mortal. Insinuando-se nessa tapeçaria primordial, a presença humana se projeta como uma ferida aberta, uma perturbação que ecoa nas profundezas com consequências imprevisíveis. Nossos resquícios descem como pragas silenciosas, microplásticos que se acumulam no lodo radal, ingeridos por anfípodes inocentes e envenenando cadeias alimentares invisíveis. Cabos de comunicação submarinos, serpenteando pelo fundo como veias artificiais, emitindo campos eletromagnéticos que confundem navegações instintivas de criaturas ancestrais. O zumbido de drones de exploração, intrusos mecânicos que sondam o proibido, desperta respostas. Aqueles pulsos sonoros se intensificam, como se o abismo retaliassem com sua própria linguagem. Desaparecimentos alimentam o enigma. O Scorpion, submarino nuclear engolido em 1968, cujos escombros jazem em mistério eterno, ou missões recentes, onde veículos autônomos transmitem imagens fragmentadas de formas alongadas antes de o sinal se extinguir em estática. Não é um clamor de culpa, mas uma contemplação inquietante sobre nossa híbris. Nós, ecos fugazes na eternidade do mar, violamos o silêncio com nossa curiosidade voraz, agitando sombras que preferiam o repouso, convidando talvez um despertar que não podemos conter. Enquanto o submersível paira no coração da fossa,
A tensão se condensa como uma corrente ascendente, um fascínio pelo desconhecido que nos arrasta mais fundo, mesmo quando o instinto clama por ascensão. Algo se move agora, um deslocamento sutil nas águas, um roçar contra o casco que não é corrente nem detrito, um toque inquisitivo, paciente, que faz os instrumentos registrarem anomalias vitais impossíveis. O oceano, guardião implacável, sussurra advertências em sua linguagem de trevas, revelando que suas verdades são lâminas afiadas, cortando quem ousa demais. E se o que vive abaixo dos 6.000 metros não for inimigo, mas espelho, uma versão de nós mesmos, eterna e invisível, aguardando o momento em que nos fundimos ao abismo. Nas entranhas adais, onde o oceano se entrelaça com o manto da terra, em um abraço primordial e inexorável, a descida culmina em uma rendição absoluta, um mergulho final no âmago de um enigma que nos consome devagar, como o sedimento que se acumula em camadas eternas sobre ossos esquecidos. O submersível, agora uma mera centelha de ousadia humana em meio à vastidão opressora, paira no limiar da fossa das Marianas, penetrando veias de água estagnada onde a pressão se torna sinfonia de destruição contida, esmagando não apenas o metal, mas a ilusão de domínio que carregamos. Aqui, abaixo dos 6.000 metros, a escuridão transcende o visível, tornando-se um cosmos submerso de ausências, um reino oculto onde o nada pulsa com potencialidades sombrias. E cada respiração é um ato de desafio contra o vazio que nos cerca como asas de um corvo cósmico. O tempo se curva, alongando instantes em eons, e o silêncio, outrora opressivo, agora ecoa com uma presença sutil, como se o abismo respirasse em uníssono com nossos corações acelerados. Fenômenos invisíveis se agitam em rituais ancestrais, tecendo mistérios que a ciência persegue em vão, com instrumentos que tremem ante o desconhecido. Correntes abissais, frias como o hálito de tumbas antigas, serpenteiam por cânions submersos, erodindo montanhas de lodo e liberando partículas que dançam em véus espectrais, nutrindo um ciclo de vida que floresce na ausência de sol. Chaminés hidrotermais, erguidas como obeliscos negros em um templo profanado, exalam nuvens de minerais tóxicos, criando oásis de bioluminescência fraca, onde bactérias quimiosintetizantes brilham como estrelas moribundas em um céu invertido, sustentando cadeias alimentares que desafiam as leis da superfície. Criaturas emergem das sombras como fragmentos de pesadelos coletivos. O cucumariano abissal, um ser alongado que se arrasta pelo leito em ondulações hipnóticas, sua boca ventral sugando o lodo como um vácuo vivo, revelando vísceras que pulsam em transparência gélida. O isopo de Hadal, relíquia de eras jurássicas, com corpo blindado que rasteja em busca de carcaças, seus apêndices multifacetados, sondando o escuro como dedos de um deus cego. Estas formas não são meras sobreviventes. São encarnações da teimosia cósmica, personificações de uma existência que ri da extinção, florescendo onde a morte parece o único veredito inevitável. Mas o cerne sombrio se revela agora em plenitude, uma ameaça que se insinua como névoa ascendente, tecendo um véu de terror sutil sobre a beleza aparente. Algo vive abaixo dos 6.000 metros, não como anomalia isolada, mas como uma entidade tecida nas fibras do abismo, uma presença que observa com a imobilidade de montanhas submersas, movendo-se em sussurros que perturbam as águas paradas. Registros de expedições, fragmentos de dados coletados em missões arriscadas, captam ecos que desafiam a racionalidade. Pulsos sonoros graves e cíclicos, como o batimento de um coração colossal e irregular,
reverberando das paredes da fossa em padrões que evocam comunicação deliberada, não o canto errático de mamíferos marinhos, mas uma linguagem primordial, intermitente, que se acelera ante o zumbido de propulsores humanos, como se respondesse a uma provocação antiga. Vislumbres efêmeros, congelados em frames de câmeras de profundidade, sugerem silhuetas que se dissolvem no limite da percepção. Massas alongadas com membros que se estendem em espirais impossíveis, ou brilhos bioluminescentes que piscam em códigos não decifrados, insinuando uma inteligência que não evoluiu para nós, mas contra o intruso. Não é uma besta catalogável, mas algo que não deveria estar ali, um guardião das trevas que se contorce nas camadas anóxicas, onde o oxigênio é veneno, e a pressão forja formas além da imaginação. Tentáculos que sondam como raízes vivas, ou envoltórios que se fundem ao sedimento esperando o momento de emergir. O arrepio se instala como uma corrente ascendente, um pressentimento de que esses murmúrios não são ecos vazios, mas advertências veladas, convites para um abraço que esmaga a curiosidade humana em pó. O contraste entre beleza e ameaça atinge seu ápice neste inferno aquático. Um equilíbrio que hipnotiza como um abismo estelar, atraindo o olhar enquanto corrói a resolução. Feixes de luz artificial varrem recifes de esponjas siliciosas, torres delicadas que se erguem como catedrais góticas em um vácuo etéreo, abrigando invertebrados em simbiose frágil. Um hino à criação onde a vida brota do caos químico como uma poesia sombria. Luz e escuridão se entrelaçam em dualidade mortal. O brilho fugaz revela iridescências em conchas ancestrais, enquanto o negrume engole tudo em um piscar, transformando espetáculos em visões passageiras de perdição. Vida e destruição dançam em harmonia precária. Ecossistemas pulsam ao redor de vazamentos de hidrogênio sulfídrico, bolhas que acendem como espectros em um êxodo silencioso, nutrindo simbioses que desafiam a entropia, apenas para serem aniquilados por colapsos tectônicos que liberam torrentes de lama tóxica, sufocando o florescimento em um sudário de silêncio eterno. Silêncio e caos coexistem em tensão palpável. O vazio asfixiante é rompido por detonações de cristais de gelo clatratos, explosões que ecoam como o trovejar de deuses submersos. Um lembrete de que a majestade do abismo é uma ilusão, uma armadilha tecida com fios de maravilha e aniquilação. Nessa tapeçaria primordial, a sombra humana se projeta como uma cicatriz indelével, uma intrusão que perturba o equilíbrio com ecos que reverberam além do tempo. Nossos vestígios descem como pragas inevitáveis, nanopartículas plásticas que se infiltram no lodo radal, envenenando anfípodes e acendendo em cadeias tróficas invisíveis, alterando genomas que evoluíram em isolamento milenar. Sonares de pesquisa que perfuram o silêncio como lâminas, invocando respostas daqueles pulsos inexplicáveis que se intensificam em fúria contida. Desaparecimentos tecem o enigma mais profundo. O Thresher, submarino nuclear Vanishing, em 1963, cujos destroços se fundem ao mito, ou veículos modernos que captam silhuetas alongadas em transmissões finais, antes de o sinal se dissolver em estática abissal. Não é um requiem acusatório, mas uma meditação gélida sobre nossa presunção. Nós, fantasmas efêmeros na eternidade do mar, violamos o véu com nossa tecnologia quebradiça, despertando sombras que ansiavam pelo esquecimento, convidando um retorno que pode nos engolir inteiros, enquanto o submersível ascende devagar, deixando o abismo para trás como um sonho febril. A tensão persiste, um fascínio inquieto que nos arrasta de volta em pensamentos, mesmo quando a superfície chama com sua luz ilusória. Algo observa ainda, imóvel nas trevas, seu sussurro um eco que ressoa na alma,
Um toque contra o casco, um brilho que pisca uma vez a mais. O oceano, guardião impiedoso de verdades proibidas, nos libera com relutância, deixando uma pergunta não dita pairar como névoa. E se o que vive abaixo dos 6.000 metros já nos conheça, aguardando o dia em que desceremos para sempre? Pois no coração do cosmos submerso, o desconhecido não dorme. Ele espera, eterno e invisível, para reclamar o que sempre foi seu.